Aqui na região de Kent, conhecido como Jardim da Inglaterra, foi construído esse castelo, o Castelo de Lys. E o mais interessante é que ele foi construído em cima de duas ilhas. Isto mesmo. E ele tem mais de 1000 anos de história. Já pertenceu a 6 famílias reais, entre elas a de Henrique VIII. Os últimos proprietários particulares foram a família Bailey. E percorrendo os aposentos do castelo, a gente pode perceber a marca registrada deixada pela família. Muitas obras de arte vindas de várias partes do mundo e antiguidades. Uma arquitetura refinada e um andar inteiro somente para adega. E, aliás, atualmente aqui no castelo ainda se produz o vinho. Além de uma belíssima área externa, com muito verde e dezenas de animais, que, aliás, eram outra grande paixão da Lady Bailey, a última moradora do castelo. O castelo ainda tem muita diversão para a criançada, com shows de falcões ao ar livre e um labirinto em meio ao jardim. Por falar em jardim, aqui a gente entende por que esta região é considerada o Jardim da Inglaterra.